bem com vocês, pessoal? Eu espero muito que sim. Gente, hoje eu acordei muito animada, porque hoje, pessoal, é o primeiro dia que eu vou estar fazendo aqui essa reeducação alimentar. Eu voltei, gente, agora que acabou essas festas, festa de aniversário de casamento, festa de ano novo. Gente, agora chegou a hora da gente aí, eu ralar a gente para perder esse peso. Vocês viram aí, pessoal, no início do vídeo, que eu mostrei para vocês quanto eu tô me pesando. Gente, isso mesmo. Eu comprei uma balancinha para fazer esse vlog aqui com vocês, porque eu gravando, pessoal, vai me incentivar aí nessa luta aí, gente, que eu vou começar a enfrentar agora de hoje em diante. E, pessoal, eu quero perder. Gente, vocês viram aí que eu tava pesando muito, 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 muito quilo, né? Eu tô pesando aí 83 quilo ponto 200 gramas. Tô muito gordinha, pessoal. E isso não tá me fazendo bem pra minha saúde. E eu quero compartilhar aqui com vocês esse vlog, tá, gente? Dessa perca de peso aí que eu vou estar eliminando. E nesse vlog, gente, além da pesagem, que eu vou me pesar com vocês uma vez por semana, eu vou estar mostrando também a minha alimentação, tá, gente? O que eu vou estar comendo de manhã, o que eu vou estar comendo meio-dia, o que eu vou estar lanchando à tarde, o que eu vou estar jantando à noite. Inclusive, pessoal, eu vou colocar no canal um vídeo de receita de uma sopa maravilhosa que vai me ajudar aqui nessa minha reeducação alimentar, que ajuda, que promete ajudar aí na reeducação alimentar, né, gente? Auxiliar. Em vez de eu comer jantar à noite, coisa pesada, vai ser sopa. E toda vez que eu for fazer essa receitinha de sopa, eu vou colocar aqui no canal para vocês a receita. Gente do céu! Vamos em frente, pessoal. Fácil não vai ser. Porque, gente, eu tenho que perder 23 quilos. Eu quero pesar 60 quilos. Eu tenho 1,59 m. Sou muito baixinha. Tá com 80 e pouco, 83 quilos. Gente, é muito, muito peso, né? Então, pessoal, eu quero compartilhar junto com vocês, que eu compartilhando com vocês vai me incentivar mais ainda. E vocês aí que tá na mesma situação que eu, vai ajudar muito vocês também, pessoal. Vamos forte, firme. Vocês estão vendo aí o vídeo? Tenta imitar o vídeo, pessoal, que nós vamos conseguir junto. Se você não tem, gente, uma balancinha, eu aconselho vocês comprar uma balança. Essa balança, pessoal, que vocês viram me pesando, eu comprei ela no Mercado Livre. Ela foi, gente, foi R$ 90. Foi muito baratinha, junto com o frete. Procura aí no Mercado Livre, pessoal, que vocês vão achar várias balancinhas, tá? E eu indico para vocês comprar, porque a balança, gente, incentiva muito. Eu vou me pesar uma vez por semana, tá, pessoal? E eu pretendo perder 2 quilos por semana, tá? Se eu não perder 2 quilos, com certeza eu vou perder um e pouco. O que importa, gente, é que a gente vai estar se cuidando juntos. Então, vem comigo, pessoal. E, gente, eu vou fazer a receita dessa sopa num outro vídeo e vou mostrar pra vocês, tá bom? E é isso, eu vou mostrar pra vocês, gente, de manhã até a noite da minha alimentação. Quando for à academia, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? E é isso, pessoal, vamos lá. Que agora eu vou para começar a preparar meu almoço. Só eu tô cozinhando aqui um ovinho, tá? Eu vou comer um só, porque de manhã eu comi dois. Aí agora eu vou comer um só, porque, gente, ó, eu ainda tô descongelando esse franguinho aqui. Então eu vou fazer ele pra sopa. Então, como ele tá congelado, não dá pra me fazer pro almoço. Aí pra mim não ficar sem almoçar, eu vou fazer um ovinho, tá, pessoal? Gente, já tá prontinho meu almoço. Como eu falei pra vocês, ele vai ser bem simples. O ovo, a beterraba. Aí, gente, eu vou botar uma bandinha de limão espremida aqui na salada. Pepino e alface, tá, gente? Aí eu tempero a minha saladinha com uma banda de limão, gente. Fica uma delícia. Olha aí, pessoal, que coisa mais linda, né? Esse prato. Pessoal, eu terminei agora de fazer minha sopa. Ó, gente, que delícia essa sopinha. É de abóbora, só de abóbora, com frango desfiado. E, pessoal, não mostrei pra vocês a receitinha porque vai estar no canal, tá? O vídeo da receita, tá bom?
É só vocês procurarem no canal que vai estar já já no canal, tá? E aí, gente, ó, de noite eu vou comer só isso aqui mesmo, só um potinho desse. Esse potinho tem 250 ml. E essa vai ser a minha alimentação à noite, tá, pessoal? E, gente, depois, no próximo vlog, eu vou me pesar junto com vocês e vou falar pra vocês se essa sopa me deu aí resultado, se realmente me ajudou a eliminar peso, né, gente? Que eu pretendo eliminar no mínimo 2 kg por semana, né? E aí, como eu me peso junto com vocês, vocês vão ver aí o resultado, né? Porque essa sopa, gente, é uma sopa de abóbora maravilhosa, muito gostosa. E, gente, a receita dela promete sim ajudar a eliminar peso, tá, gente? Promete aí perder de 2 a 3 quilos por semana. Sendo, gente, que eu não vou comer ela no almoço, não, tá? Eu só vou comer ela na janta, tá bom? E no almoço eu vou comer aquilo lá que eu mostrei pra vocês, né? Uma refeição bem mais saudável, mas não é sopa. Eu prefiro comer isso aqui só à noite, tá? E eu vou tomar ela, gente, mais ou menos umas 8h30 da noite. Agora mesmo é 8 horas. Eu vou tomar um banho e já vou já colocar ela no prato pra mim comer ela. E é só isso, gente. Aí depois, até eu dormir, eu só posso beber água. E é isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu volto. Eu vou ali tomar um banho e já volto. Pessoal, já tomei meu banho e aqui já tá minha sopinha. Olha, gente, que delícia, tá um cheiro maravilhoso. E é isso aqui, pessoal, que é a minha janta, que vai ser a minha janta a partir de hoje. Olha aí, que delícia. Olha aí, pessoal, vim aqui me despedir de vocês. Acabei, gente, de jantar, tá? E vim me despedir de você, pessoal, de vocês. Eu não sei se esse vlog ficou curto ou se ele ficou comprido. Gente, eu só sei dizer que eu mostrei pra vocês do começo ao fim da minha rotina, de como vai ser a partir de hoje, dessa minha reeducação alimentar, gente. E com certeza, pessoal, eu vou trazer aí pra vocês foto de antes e depois. E o vídeo, gente, que eu vou jogar no canal uma vez por semana vai ser aí mostrando pra vocês uma dica, né, opções que vocês podem fazer pra perder também, conseguir eliminar peso junto comigo. Esse vídeo, pessoal, é um vídeo do primeiro dia que eu fiz a minha reeducação alimentar, tá bom? Pesei com vocês, tomei café, lanchei, almocei e agora, gente, acabei de jantar. E eu falei, pessoal, que a receita dessa sopinha vai estar no canal depois, tá? E nesses vlogs que eu vou fazer uma vez por semana com vocês, eu vou falar pra vocês se a sopa funcionou pra mim. Gente, com certeza, você tomar 250 ml de uma sopa dessa que é puro líquido, com certeza você vai conseguir sim eliminar peso fazendo tudo certinho. Então é isso, gente. Eu vou procurar toda semana também colocar aqui no canal uma receitinha de uma sopa que vai estar aí me auxiliando nessa perca de peso, gente. São 23 quilos que eu quero eliminar. E Deus abençoe que eu consiga eliminar aí em poucos meses, né, gente? Eu não vou ficar ansiosa porque os médicos costumam dizer que a ansiedade atrapalha o emagrecimento. Principalmente quando você precisa eliminar muito peso, entendeu, gente? Se você fez a dieta e perdeu 1 quilo por semana, gente, já é uma maravilha. Essa sopa, lá na receita dela, diz que você consegue perder aí no mínimo 2 quilos por semana. Então vamos lá, né, pessoal? Vamos lá, vamos ver. No próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês o resultado em tempo real na balança, tá, gente? Eu vou falar pra vocês. E se eu conseguir tomar ela a semana inteira, só ela à noite. Agora mesmo vai dar 8h30 da noite, vai já tá perto aí de dar 9 horas. Essa é a minha última alimentação. Então é isso, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa aí o likezinho de vocês. E, pessoal, eu pretendo no próximo vlog mostrar pra vocês um pouquinho eu lá na academia, tá, gente? Então é isso. Beijo, meus amores. Tchau.